I could set you free, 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 free. Show you what this world can really be. Here with me, I could set you free, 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 free. Off the pain and misery and let you be. Here with me. Acho que aqueles caras estão arrombando a porta! Não é legal, mas a gente vai porque é possível. Dá em alguém! Spider-Man! A gente ainda pode entrar! Esquece! A casa caiu, rapaziada! Isso vai ensinar vocês a não fazerem isso de novo. Miles, eu marquei um caminhão do Festa pra você. Tá sendo assaltado. O motorista do Festa não vai aguentar muito esses ladrões. Roubar de um abrigo pra sem teto é muita cara de pau, irmão. Spider-Man, socorro! Eu tô aqui. Fica aí. Cuidado! Eles têm reforço! Ah, eu vou gostar disso! Nem a pau te deixa entrar! Começa a rezar! Vou te arrebentar! Peguem os produtos! Pensem no Spider The Boy! Esqueçam o inseto! Estou aqui para o suprimento! Abre essa droga! Não vou falar de novo! Yeah.
Pegue as coisas! Querem acabar comigo e com o motorista! Alguém denunciou um roubo num ponto de doações. Ah.